It's the wrong time to surrender. Light me up and skip. You are the wrong line of my scarce life. What do you... E hoje nós vamos escolher caqui. Olha só, gente, como está cheio de caqui. Ó, tem bastante já. A última colheita do ano de caqui. Ó. Buongiorno! Eu não sente. Passaram pro Vitino. Buongiorno! Ciao! Ciao! Como va? Diciamo bene, va, perché se dici male è peggio. Pensiamo sempre bene. Tu dici questi con questi? Ecco questi, no, ma uno per parte. Io so come. Guarda. Vocês já comeram caqui, gente? Fala aí nos comentários se vocês já comeram. Muito bom. Olha só. Vem, mamãe. Vem, Braia, qua, vem. Olha só, gente, que legal. Dona Bita está fazendo umas guantezinhas de tricô para Braia. Que lindo que ela está fazendo, gente. Uma guante para ele, uma luva. Ele falou em italiano, uma luva. Já vai ele pro nono. Vai, vai. Ela tá fazendo umas luvas pra ele. É, isso é tricô, né? É, tá ficando linda. Olha a Braia já aqui com o Kiki. Bota lá dentro. Bravo, é. Bravo. Ah.